O poema que vou ler agora é um poema triste, tem por título um poema triste, um poema de amor. E, ainda que pareça triste, na realidade não é. Então, o poema tem muito de esperança. Intitula-se um poema triste. Estou sentindo a tua ausência como quem sente um pássaro morto. A noite é um barco de silêncio no meio da noite. A noite é um mar de silêncio, sem luzes, nem estrelas. Estou sentindo a tua ausência como um olhar perdido, como uns dedos extraviados e um piano desse lembrando o teu sorriso. A noite é um poema que me fala de ti. Um poema sem voz, sem palavras. Este instante que passa atravessando o meu corpo como uma imensa faca. A noite espalhada de silêncio e de ausência cria fantasmas negros e flores abandonadas. Há uma criança morta no interior dos meus olhos. Algures falta uma voz. Essa voz que devia ser a tua é que falta. A noite cresce como um arme, como uma enorme tormenta. Cae o sal no coração, derretendo sorrisos. Existe a grande soidade, essa ausência de ti, que é uma imensa morte. Estou sentindo a tua ausência como uma dor infinita. Obrigado.